Olá, eu me chamo Fábio, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Hoje é dia de vídeo unbox de comprinha lá do Shopee. Eu tenho aqui mais um produtinho da Bazeus. Aqui no meu canal já tem dois outros vídeos que eu mostrei alguns outros acessórios, como fone de ouvido, umidificador de ar, cabo, carregador. Tudo da mesma loja, a loja oficial da Bazeus. Só lembrando e deixando bem claro que eu não estou sendo patrocinado. Todos os produtos que eu comprei da loja Bazeus, eu comprei com o meu dinheiro, diretamente do meu bolso. Mas antes de começar o vídeo, não esquece de deixar o teu like, comenta, compartilha esse vídeo com teus amigos. Me segue no Instagram, @apenas.serafim. E se essa for a tua primeira vez por aqui, tá esperando o quê? Inscreva-se agora. Ativa também o sininho para o YouTube te lembrar sempre que eu postar vídeo novo. Aqui no canal tem vídeo novo toda semana. Dia de terça, quinta e às vezes no domingo. Esse pacote chegou para mim com 21 dias, desde o dia que eu fiz a compra no aplicativo, que foi 9 do 9, aquela promoção no dia 9 de setembro. Foram 21 dias para chegar da China até aqui, Recife, na minha casa. E eu não vou nem enrolar muito, eu vou abrir logo porque eu tô bastante curioso para ver esse fone. E aqui está a caixa. É esse fone estilo headset que vocês estão vendo. Pelas fotos, eu imaginei que a caixa fosse um pouco maior. E ela não é tão grande, olha só lá do lado do meu rosto. Aqui está na frente, nós temos a ilustração do fone, a marca da Bazeus. Desse lado, nós temos algumas indicações sobre as coisas que esse fone tem. Aqui no lado também mostra os acessórios que vêm. Aqui atrás, nós temos a foto dessa mulher curtindo uma música com seus fones da Bazeus. Aqui tem algumas inscrições com algumas certificações do aparelho. Tem também aquele selo de autenticidade com QR Code que a gente pode raspar. O nome desse fone é o Wireless Headphone 40 mm Full Range Audio Jordan. Não sei falar inglês. Mas eu tirei da embalagem e esqueci de contar para vocês as informações dos preços. Eu até anotei aqui. O valor que eu paguei vai aparecer aí na tela. Foi um total de R$ 103,89. Mas para eu pagar esse valor foi o seguinte: quando eu fiz a compra, esse fone estava por R$ 119, mas normalmente o preço dele é entre 150, 157 por aí. Só que nesse dia estava por R$ 119,90. Eu usei cupom de frete grátis, então tive desconto de R$ 20 no frete. Usei um cupom da Shopee de R$ 10 e também usei um cupom da loja oficial da Bazeus de R$ 5 e eu tinha algumas moedinhas que resultou nesse valor, R$ 103,89. Foi um valor muito bom. E eu vou deixar o link desse fone na descrição. O link é da loja oficial da Bazeus. Vocês podem comprar sem medo, que eles realmente entregam. A gente abre a caixa aqui. Vamos ter junto essa emoção do unbox. Primeiras impressões. Ai, meu Deus. Eu esqueci que aqui do lado tem os lacres, eu quase ia rasgando a caixa. Agora sim, nós vamos conseguir abrir. Nossa, quando eu abri isso aqui, viu aquele cheirinho de álcool, de coisa nova? Surpreendente, eu amo esse cheirinho de plástico, de papel. Maravilhoso. Vem dessa forma, tem esse plástico aqui na frente, protegendo. Vou começar por esse cartãozinho, onde vem os manuais, certificados de garantias da Bazeus. Tem esse manual aqui com algumas informações. Está em inglês e também em chinês. Tem também esse cartãozinho, que eu acho que é alguma questão de garantia. E tem os adesivos do leãozinho, como vocês estão vendo. E a minha vizinhança aqui está fazendo barulho. Eu espero que esse barulho de criança gritando não esteja sendo captado pelo áudio do vídeo. Em seguida, temos um saquinho onde eu já vejo que tem o cabo para você usar o fone como fone comum, para você conectar no seu smartphone, computador, tablet, notebook, enfim. Muito legal. O fio dele é de nylon, ele é todo trançado, então é mais resistente. Ele é grande, eu acredito que deve ser um pouco mais de 1 metro, não tenho certeza, não sou muito bem com essas medidas. Em seguida, temos o cabo para carregamento. Eu já vejo que ele já tem aquela porta tipo C
E do outro lado é aquele USB comum. O cabo dele não é muito grande, como vocês podem ver. É bem curtinho. Deve ser uns 30 centímetros a 40. E por último, mas não menos importante, a estrela do vídeo, que é o fone da Baseus, que eu não decorei ainda o nome dele, que está aqui. Logo a primeira impressão, eu já achei ele um pouquinho mole, espero que não esteja quebrado, meu Jesus. Eu peguei o preto, embora eu quisesse muito branco, mas eu achei que o branco pode ficar amarelado. Enfim, eu tenho essas paranoias quando eu vou escolher esses acessórios, essas coisas na cor branca. Eu achei ele um pouco frágil, porque isso aqui gira. Estão vendo? Daí ele tava girado pra cá, por isso que eu tive a sensação que ele tava solto, mas na verdade não está. É que ele tem essa rotação aqui bem legal. Aqui também tem uma certa movimentação, não sei se vocês vão conseguir ver, dos dois lados. Os detalhes dele é muito bonito, tem esse metalizado aqui bem bacana. Eu sei que aqui tem a alça dele, que por dentro eu acho que deve ser alumínio. Por fora é alumínio, mas por dentro é plástico ainda. Aparenta ser bem resistente porque tem essas duas coisinhas, alumínio e plástico, dos dois lados. E aqui dentro é acolchoado, é bem fofinho, bem macio. Aqui em cima tem o nome da Baseus. Parece uma imitaçãozinha de couro, sabe? Por dentro, aqui nós temos essa partezinha do estofado, aquela acústica, não sei se é assim o nome. Desse lado nós temos a questão dos botões, tem botão de power, tem botão de avançar, voltar, tem também a entrada para colocar o cabo, para você usar ele como fone comum, e a porta para o carregamento, que é tipo C. Tem mais dois furinhos, que eu acredito que deve ser o microfone dele. Espero que ele tenha um microfone legal. Eu vou ter o primeiro contato, colocando ele na minha cabeça, para eu ver se realmente é confortável. Gente, gostei. O bicho é confortável mesmo, viu? Eu já quase não tô ouvindo barulho. E talvez eu esteja falando mais alto, porque eu não tô me ouvindo bem. Ele tem um cancelamento de ruído bem legal. Não uma função de cancelamento de ruído, mas quando você coloca ao redor, já fica bem silencioso. Eu gostei muito e muito confortável. Ele não aperta a minha orelha, porque ele encaixa perfeitamente. É praticamente do tamanho da minha orelha. Por isso que ele não tá incomodando, e eu não tô usando ele nem regulado, tô usando ele no tamanho normal. Deixa eu mexer aqui a cabeça para ver se ele cai. Ele mexe um pouco porque meu cabelo tá liso e acaba escorregando, né? Como vocês podem ver. Mas fica bem firme. Tá legal. Pelo que eu tô vendo, não cai não. Só vou ficar um pouco descabelado. Meu Deus, tá muito calor. Uma das coisas que mais me chamou a atenção nesse fone, além do preço e do design, porque eu acho ele extremamente lindo, é a questão da bateria dele. Segundo a Baseus, ele aguenta 40 horas seguidas de reprodução de música no volume por volta dos 70%. E se você deixar ele em stand-by, são 300 horas. Agora eu vou tentar ligar para ver se ele tem bateria, porque deve ter, né? Pelo tempo assim de stand-by que ele aguenta. Se não tiver, vai ser meio estranho. Ele tá aqui desligado. Ele tem uma espécie de botãozinho que você puxa pro lado. Apertei, deixa eu ver se ligou aqui alguma coisa. Sim, ele tem um LEDzinho que já tá indicando que está ligado. O LED está piscando, provavelmente é porque ele precisa ser pareado, lógico. Como eu estou gravando esse vídeo com o meu iPhone, eu vou tentar fazer a conexão aqui no meu iPad. Eu já consegui identificar ele. Não sei se vocês vão conseguir ver aí na tela, mas ele já aparece aqui. A bateria dele está, por incrível que pareça, 100%. Não sei se está dando para vocês verem aí. Pelo visto, ele realmente tem uma bateria potente para rodar durante mais ou menos uma semana música à vontade. Eu vou colocar alguma coisa para reproduzir aqui no Spotify. Deixa eu aumentar aqui o volume. Muito bom. Gostei. Ouvindo Britney. Eu não sei se eu tô usando do lado certo. Eu tinha colocado os fones ao contrário. Vou ajeitar agora, porque eu sou canhoto, aí às vezes eu confundo. Deixa eu ver. Aumenta o volume. É alto, viu? Chegou no máximo. Não sei se dá para vocês ouvirem. Parei. Deixa eu diminuir. Os botões dele funcionam legal. Vou botar aqui pra tentar pular a música. Não tô conseguindo me ouvir, gente. Então, é, realmente pula a música. Deixa eu voltar.
Agora sim, os botões dele não tem um toque muito legal, não. Ele poderia ser um pouco mais macio. Poderia talvez ser um pouquinho maior, mas a primeira impressão para conseguir aqui acostumar, tô apertando errado, porque eles ficam muito próximos um do outro. O áudio, deixa eu desligar aqui porque eu devo estar falando muito alto. Eu achei muito bom, gostei. Primeiro contato que eu tô tendo. Só que por incrível que pareça, eu não tô achando ele muito alto, não. Ele é alto, mas não é tão alto quanto eu imaginei. Agora só resta testar no meu dia a dia, começar a usar ele e depois eu volto para contar para vocês se valeu a pena a compra, se ele realmente está funcionando direitinho, se a bateria dele é boa, se eu tive algum problema, enfim, futuramente, daqui a 1 mês, 2 meses, eu volto. Quando eu já tiver uma opinião formada sobre esse produto, eu vou fazer um novo vídeo no formato de review, para contar todos os pontos positivos e negativos a respeito desse fone. Então fica ligadinho aqui no canal, inscreva-se agora, ativa também o sininho para o YouTube te lembrar sempre que eu postar vídeo novo. E se esse vídeo foi útil para você de alguma forma, deixa teu like, comenta, qualquer dúvida que vocês tiverem, podem deixar nos comentários que eu vou responder todo mundo. Eu vou ficando por aqui com o meu fone da Baseus. Um forte abraço, um beijão e até a próxima. Tchau!